Ao obscuro de uma solidão, os ouvidos em baixos ruídos mostram o lado oculto à visão sombria do local. A um estralar, o lado negro sobressai com ventos vindos do inferno, trazendo em nuvens escuras o mal que transparece a um calafrio na espinha a observar. E o que vocês vão ver ficará na memória para a eternidade. Ao paradoxo sobressalente do passado que um dia lhe foi, o mal hoje aterroriza por erros humanos. Trago a vocês, espírito de invocação, Impacto Negro. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memórias sobrenatural. Pessoal, estou em frente ao local, correto? Tem um bom tempo que não venho aqui, tá? E eu espero estar conseguindo algo para vocês nessa madrugada. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Mano, a câmera aqui na mão. Ok? Cara, dá uma olhada nisso aqui, ó. Dá uma olhada nisso. Cara, impressionante, pessoal. Cara, impressionante o que fez aqui. Cara, cê é louco. Cara, olha isso, pessoal. Eu tive um sentimento bem forte, tá? Mas foi impressionante. Foi impressionante. Cê é louco, olha isso, pessoal. Cara, é impressionante. Você está olhando tudo aqui, pessoal, porque por causa de bichos, de cobra, animais peçonhentos, tá? Eu tenho que estar olhando aqui, certo? Você é louco. Vou estar fazendo o seguinte, pessoal. Aproveitar esse momento aqui, ok? Vou estar ligando aqui. Opa, escuta. Cara, de repente começou a ter um vento, pessoal. Olha isso. Olha isso, só pra vocês verem, ó. Olha isso. Cara, não tava ventando. É impressionante. É impressionante. O aparelho tá ligado aqui, tá? Deixa eu posicionar melhor aqui a lanterna de peito. Toda vez que eu tenho que segurar o aparelho aqui, a lanterna de peito. Vou mostrar pra vocês aqui, ok? Aparelho. E aqui. Certo? Ok? Tá ligado. Cara, dá uma olhada nisso. Olha isso. Opa. Cara, dá uma olhada nisso. Cara, olha isso. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, e dá uma olhada no aparelho. Olha isso, pessoal. Cara, impressionante. Cara, é impressionante, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Olha isso. Cara, é impressionante a manifestação aqui na nossa frente. Cê é louco. E olha isso. Olha o aparelho. Existe algo aqui que queira se comunicar comigo mentalmente nesse momento? Eu tô dando a volta aqui na casa, tá? O aparelho deu uma sossegada agora, pessoal.
Cara, ali perto daquele poço ali. Cê é louco. Cara, faz muito tempo que eu não venho aqui. Esse xixi da garrafas ali, ó. Tá? Cara, um monte de bicho aqui em mim, pessoal. Vocês não têm noção. Deixa eu arrumar melhor aqui a lanterna de peito. Ok? Cara, dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Cara, impressionante. Impressionante, tá? Opa, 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 opa. Vou estar fazendo o seguinte, pessoal. Vou estar desligando aqui o aparelho, ok? Qualquer coisa eu volto a ligar ali dentro. Pra eu poder segurar aqui a lanterna de peito aqui. Tá, pra focar melhor pra vocês, certo? Cara do céu, seu louco. Bom, peço licença aqui do local. Vou olhar aqui atrás, pessoal. Tá? Mostrar tudo aqui. Opa! Escuta, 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 escuta. Existe algo aqui nesse lugar que ele está entrando em comunicação comigo nesse momento. Opa, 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 opa. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Olha isso, olha isso, olha isso, cara. Cara, impressionante. Cara, tem uns bichos vindo em mim, cara. Caiu a lanterna aqui. Cara, e dá uma olhada nisso, pessoal. Dá uma olhada nisso. Cara, impressionante. Impressionante, pessoal. Impressionante isso. Dá uma olhada. Olha isso. Eu vou estar mostrando aqui esse outro quarto aqui, ok? Do céu, cê é louco, minha nossa,
Cara, a lanterna de peito já tá queimando aqui na minha mão, tá? Tô tentando segurar o máximo aqui. Cara, que cheiro horrível. Que cheiro horrível. Cara, e dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Dá uma olhada nisso, ó. Desde a outra vez, tá? Quando vocês puderam constar aí o vídeo aí, se não me engano foi a última vez, cara, quando esse chinelo, eles se moveram, estilo andando. Cara, foi impressionante. Eu vou estar fazendo o seguinte, pessoal. Cara, meu estômago tá doendo e o cheiro aqui mudou totalmente, tá, nesse momento. É impressionante. Eu vou estar fazendo o seguinte. Vou posicionar a câmera aqui, tá? Eu vou estar acendendo essas velas, certo? Eu acredito que eu vou ter que desligar aqui agora a lanterna de peito, ok? Porque senão a hora que eu me inclinar ali acaba caindo, eu preciso empurrar ela, certo? Eu preciso empurrar ela pra dentro aqui do... Mas tá pegando fogo, é horrível. Vou deixar aqui a câmera posicionada, que eu acredito que esteja pegando tudo aqui, certo? Ok? Ó, tá? Ou melhor, aqui, certo? É isso. Eu peço licença aqui do local, tá? E eu espero estar entrando em comunicação com vós nesse momento, após acender essas velas aqui, tá? O fio acaba enroscando aqui, pessoal. O fio acaba enroscando aqui, tá? Meu nome é Ulisses Deadline. Eu peço nesse momento, o que é que esteja aqui? Que guie ou mostre ou apareça nesse momento. Entre em comunicação comigo nesse momento. Impressionante. Se manifeste aqui nesse momento. Cara, começaram a vir bichos aqui, pessoal. Tá? Tem uma abelha aqui. Ok? Isso já foi um contato aqui. Tá? Opa. Olha, começou a sentar os bichos aqui. Certo?
Tô posicionando a câmera aqui na mão. Opa, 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 opa! Cara! Tem uma abelha me atacando aqui, pessoal. Tá? Você é louco. A lanterna de peito tá queimando muito, ok? Eu sei que voz estáis me ouvindo. Opa, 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 opa. Cara, tira vivo, pessoal. Opa, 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 opa. Cara do céu. Que é isso, pessoal? Cara, impressionante. Impressionante. Impressionante, cara. Cara, cê é louco. Opa, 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 opa. Cara, e olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso mexendo. Olha isso mexendo. Dá uma olhada nisso. Opa. Cara do céu, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, é impressionante. É impressionante. Cara, é impressionante, pessoal. É impressionante. É impressionante. Cara, e olha isso. Opa, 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 opa. Eu peço que vós se manifeste nesse momento aqui, perante a mim. Nesse momento. Opa, cara do céu. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara do céu, cê é louco. Dá uma olhada nisso. Dá uma olhada nisso, cara. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Cara do céu, cê é louco, impressionante. Opa, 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 opa. Cara, cê é louco. Cara, cê é louco, pessoal. Cara, é impressionante, é impressionante, é impressionante. Opa, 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 opa. Cara do céu, cê é louco. É isso aí, pessoal, tá feito. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural.